E aí, pessoal, uma dica rápida aqui sobre a CasaXadrez.com, que é a empresa que eu tenho parceria, né, de longa data. Então, primeiro aqui na tela tem o WhatsApp da Casa Xadrez. Quem quiser saber mais informações, só entrar em contato. Aqui também tem as informações no site, né, sobre as aulas de xadrez, tanto comigo quanto com o Júlio Lapertosa. E também aqui na aba Cursos também tem algumas opções de cursos, tanto curso básico, intermediário e também até aberturas. Então essa é a dica aí, só dá uma olhada, caixadrez.com. É nóis. Sabe? Eu acho que é um processo constante. Eu penso que esse negócio de cheater e sistema anti-cheat é tipo Tom e Jerry. Pra quem não sabe o que é Tom e Jerry, galera mais nova talvez não saiba. É aquele desenho antigo, né? Do gato versus o rato. Então, o Tom seria o sistema anti-cheating e o Jerry os cheaters. Apesar de que no desenho todo mundo torcia pro Jerry, né? Que era o rato, né? É até uma situação curiosa, né? Mas eu penso que é assim, entendeu? É meio que um eterno jogo de gato e rato. E o rato são os cheaters, os vagabundos. Pera aí. Tem um peão aqui que tá ficando. Tá, eu vou jogar o Prudentópolis aqui. Vou defender aqui, vai. Profilaticamente. Cidadão aqui tá dando meio um pouquinho de sopa nesse peão aqui. D5 eu acho que eu posso tomar, né? Porque depois tem um xeque e torre D5, né? Aqui acho que meu jogo é relativamente simples. Eu posso jogar simplesmente torre D. Nossa, esse aqui? O que acontece se eu trocar as damas? Só de curiosidade. O que passa nesse final? F3 é interessante, mas aí eu posso tomar. Torre D8, procurando jogar o E5. Bem da verdade que a posição tá igual, né? Jogar um G5 aqui. Eu tô tentando forçar, mas tá meio difícil imaginar como ganhar essa posição. O cara tá mais sólido que tudo aqui. Ele tá mais sólido que uma rocha grobeira. Eu tô pelo menos tentando expandir ali na ala da dama. C5 é um lance interessante, né? Que ele fica meio Kravadovski ali, né? Ai! Ele pode tomar. Ih, lascou. Nossa, ele não viu. Ele podia tomar, porque minha torre fica caindo. Deu um pouco de sorte aqui. Agora pro outro lado. Se eu jogar. Acho que eu vou tomar, né? E vou tentar jogar o F4. Se ele. Ah, ele tomou assim. Tomemos. Ué, vamos chegar num final de rei aqui meio bizarro agora, né? O que passa nesse final de rei aqui? Ih, acho que eu errei o cálculo aqui, viu? Ele tem H4 agora. Será? Aí eu jogo esse. E aí ele toma, eu tomo.
ele fazer 5, eu tomo, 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 tomo. Vou aqui. Agora, por via das dúvidas, eu vou jogar o H4. Que é pra não dar essa brecha. Mas eu acho que o cara tinha H4 aqui. Isso aqui tá, na verdade, um cheiro de empate, né? Ameacei G4 aqui, se ele bobear, né? Eu acho que ele tinha que jogar G4 ali, mas tudo bem, não jogou. Ele empata aqui com F3. Eu vou jogar E3 e... Essa maioria... É, ele jogou correto aqui. Agora é forçado. E aí a gente vai empatar, né? Acho que eu posso jogar E5, mas... Ah, vou levar o rei. Jogar esse. Eu tô forçando aqui um pouquinho porque eu sei que eu não vou perder essa posição. Então eu fico tranquilo aqui de forçar. E se ele jogar errado, um lance como D5 leva B5. Aí eu acho que ele fica perdido, entendeu? Então eu tô dando uma pequena forçada aqui, porque só ele pode perder, né? Aliás, eu não sei o que ele joga agora. Tá, agora esse. Ah, tá. Patou, né? Jogar esse, toma. Toma, C6, F3, F2. D3, C7, F2, esse. E2, esse. Peraí, meu cálculo até bagunçou aqui. Primeiro eu vou fazer um A5 aqui. O que é? Toma, toma. C6, F3. E aqui, por exemplo. Esse. C7, esse é o do mais. Então vai ter que jogar rei F2. Jogo rei D3. C7, rei D2. Dama, dama. E depois vai dar um final de damas. O que que dá o final de damas? Ele ainda defende o peão de H, né? Ah, sei lá. Era mais ou menos isso aqui que eu tinha calculado, mas. Sabe quando você calcula, mas você não tá muito. Patou, né? Eu ainda forcei ali. Deixa eu ver se eu deixei passar algum detalhe. Eu tô ganho aqui? Como que eu tô ganho? Pera aí, então o que eu fiz tá correto. Pera aí. Ah, ele tirou o rei para casa errada. É, o que eu fiz tá certo. Como é que ganha aqui? Dama E2. Rei F4. Ah, eu tinha esse. E aí eu vou ganhar o outro final de peões. Ah, não vi esse. Pô, foi bonitinha a variante, eu não vi. Aqui ainda tá ganho, né? Ah, porque vou ter esse. Se ele jogar esse, dama C4. E se ele jogar esse, troca as damas e ganha o final de reis, né? Cara, que coisa. Cara, a linhazinha aqui foi bonita, né? Aqui só um detalhe, viu? Se ele jogar esse lance, eu jogo esse, ó, e dou mate, ó. Belo mate, né? É que sem tempo calcular tudo isso.
Essa aqui é a diferença minha para um cara igual o Nakamura, né? O Nakamura, certeza que ele ia ver isso, sabe? Tipo, o Nakamura aqui, ele iria ver essa sequência. Ele, eu acho que assim, o Carlsen nem se fala, né? O Carlsen ia ver isso aqui e o Dama C4 numa velocidade ímpar, né? Mas é por isso que eu não sou o Nakamura, não sou o Carlsen. Esses caras veriam. Se eu tivesse um pouquinho mais de tempo, acho que eu... Quanto tempo eu tinha aqui? Ah, eu tinha 26 segundos, né? Dava pra ver. Bom, o problema é que eu não saquei essa ideia, né? Eu cheguei a pensar em Dama E2. Mas eu falei, tá, ele vai jogar Rei F4. Aí eu pensei, e aí? O que que eu faço? Eu não vi esse. Não vi, não vi mesmo. Óbvio que se eu tivesse visto, eu tinha jogado, né?